Então, meus amores, eu aqui de novo. Bom, então, eu citei no vídeo de anteontem, ontem, não sei qual dia que você tá vendo, mas moço, se trata do vídeo de mousse de morango e do bolo no pote de mousse de morango. Bom, vamos lá. No vídeo eu citei que eu tinha feito essa torta usando o mousse que eu já postei para vocês, que tinha feito a montagem, vendi na fatia para salvar um morango. Bom, beleza. Aí eu gravei todo o passo a passo para postar para vocês. Depois eu falei, ah, não, muito simples, não vou postar não. Conclusão, eu achei, aí eu apaguei algumas partes, aí achei essa aqui. Falei, ah, tá bom, vamos lá, vamos postar essa. Por que que eu tô postando? No intuito de falar para vocês, nem sempre que o que eu vendo eu posto no Instagram. Porque às vezes, gente, não tá pra bolo no pote, tá frio. Então eu faço uma coisa, vocês viram que eu pedi uma canjica, então eu fiz uma trufa um dia, então eu faço um docinho, enfim. É o bolo caseiro, vendo a fatia aqui no condomínio, então na condomínio e fora do condomínio também. Então a ideia, ah, fiz a cuca também, então a ideia é não parar. Quando eu falo não parar pra tudo. Tipo, não parar porque eu não trabalho, você costuma fazer um pouco, mas faça. Não parar porque ficou fraco naquele mês, porque ficou fraco naquele período. Ah, faz pouquinho, gente. Ou mude, não tá bom pra uma coisa, faz pra outra. Vai ter um momento que você vai ter que voltar. Faz uma fatia de bolo de limão, faz um brownie. E daqui a pouco você volta pro bolo no pote de novo, ou volta pro que você faz aí, que eu não sei o que é pizza, você volta pra pizza de novo, enfim. O que não pode é ficar parado. Falo isso de experiência própria, porque eu parei duas vezes para voltar, não foi fácil. Primeiro que você começa a deixar estragar tudo no armário, e aí quando for comprar, vai ter que comprar tudo de novo. Então, a dica é assim, façam. Façam o que vocês acham que pouco que vai vender naquele momento. O que não pode é parar, beleza? Então tá, Cris, você falou, falou, e cadê a receita? Então, é mousse, pão de ló, caldo e uma mousse. Simplesmente isso, raspei chocolate, coloquei em cima, usei o mesmo para passar na lateral e ficou incrível, delicioso. Tinha que estar mais geladinho. Então, é isso. Sem falar, meus amores, que eu já vou voltar com um vídeo para vocês muito legal. Sabe aquele momento que você tá com encomenda de bolo decorado grande, docinho, e você não quer deixar aquele cliente seu de final de semana ou de bolo no pote na mão? Então, bolei algo que vocês também vão gostar.